Thank you.
Alô, som. Boa noite, pessoal. Boa noite. Que alegria tocar aqui. Estava falando hoje com a Patrícia, faz muitos anos, já toquei aqui com vários artistas que eu toco, né, da música instrumental, mas faz muitos anos que eu não toco aqui as minhas composições, meu trabalho. Então, estou muito feliz aqui de estar com o Brasil Quintê apresentando esse som para vocês. E a gente acabou, a primeira música que a gente tocou foi Aromas do Sul, né? E uma composição minha, e na seguida a gente tocou Divinari, que é uma composição minha. Depois a Ariane vai falar do nosso, a Ari vai falar do nosso CD novo, né? Que a gente gravou, mais detalhes. E agora a gente vai tocar uma música de um amigo nosso, é muito querido, um grande compositor chamado Breno Ruiz. No CD, essa música tem letra. Ele tem uma parceria de muitos anos já com Paulo César Pinheiro, né? É uma letra maravilhosa sobre essas lendas amazônicas do jeito Paulo César Pinheiro de escrever. Então, nossa, eu amo essa música desde a primeira vez que eu ouvi. Mas a gente vai tocar uma versão instrumental dela, que o Breno, as músicas dele, se você tira a letra, o instrumental é muito lindo também. Então, com vocês, Caxinguele. Thank you.
Thank you.
Alô, alô. Ai, gente, como é bom estar aqui. Vocês estão confortáveis aí? Tá gostoso aí para vocês também? A gente esperou muito por esse dia aqui. É uma honra estar aqui no Sesc Instrumental. É um lugar... A gente estava vivendo um dia de princesa, né? A gente falou, né, Mari? A gente é muito bem tratado. A entrevista aqui com a Patrícia foi uma delícia. Só alegria, né? Ó, as músicas que a gente fez depois de Caxinguelê, que o Fábio anunciou, foram Bons Ventos, que é a composição de Mariana Rodrigues, senhoras e senhores. Aí, seguindo nas compositoras brasileiras, depois a gente tocou Girassol da Maria, que é da queridíssima, maravilhosa cantora, compositora, arranjadora, Andréa dos Guimarães. E depois a gente teve Maracatu Urbano, que é do nosso mestre aqui, Fábio Leal. É, o Brasil está completando 8 anos esse ano, né? Já tem um chão aí. E a gente está, hoje especificamente, é o lançamento oficial do nosso segundo álbum, que é o Divinari. Aí a gente já manda também um salve muito carinhoso, porque a gente fez uma vaquinha, né, um catarse. Então, todos que contribuíram, nossa, a gente ficou, se surpreendeu assim, né, com o valor que a gente levantou. Sabem como que é, né, música independente, quando você consegue assim, uma vitória. Então, para a gente tem toda essa emoção, né, da galera que vem junto, ajudando o pessoal do catarse, depois, né, esse
O lançamento do disco mesmo foi em dezembro do ano passado, né? Mas aqui é um lugar de honra, né? A gente está muito feliz, então, de lançar o Divinare aqui. Ouçam, né? Está nas plataformas todas. A gente não tem mídia física mais, né? A próxima música que a gente vai tocar são umas miniaturas, três miniaturas do Fábio Leal, que tem o nome de Sálvia 1, Sálvia 2 e Sálvia 3.
Não dá para passar nessa, né? Falar que a música da Gaia Vilmer, eu nem sei, se de repente ela pode até estar aí, essa compositora maravilhosa que a gente encomendou essa música para ela. Foi um baita desafio, né? Deu certo, gente. Gabaritamos todas as notinhas. E é isso, palmas para a Gaia que fez essa obra. Thank you.
Boa noite da minha parte. A gente também precisa dizer que eu estou muito feliz, que a gente está muito feliz mesmo. Esqueci o que eu ia dizer, que eu estou tão feliz que eu esqueci. Mas eu vou anunciar as últimas músicas que a gente tocou. Essa última música chama Matraca, que está no nosso primeiro CD, está no Spotify, se vocês quiserem ouvir. É do Fábio Leal. Depois, Fragmentos, que a Ari anunciou, da Gaia Wilmer, que para a gente é um baita desafio como grupo, né, tocar essa peça. E antes, foi uma música minha chamada Prelúdio. Antes da gente seguir, a gente vai chamar o palco agora com a gente, a Patrícia Palumbo. Por favor, Patrícia. Com licença. Gente, boa noite. Está maravilhoso, está incrível, está todo mundo lá. A gente assiste o show ali da sala da técnica, né? Porque a gente transmite ao vivo pelo YouTube e vai gravando para depois virar o programa instrumental Sesc Brasil. E está todo mundo chapado lá. Está todo mundo falando, gente, que som é esse? O que eles estão fazendo? Mas o que é isso? Então, eu venho aqui trazer alguns recados do pessoal que... primeiro dei o pessoal da nossa turma e agora o pessoal que assiste pelo YouTube. Tem uma turma enorme. Caleb, Camila Souza, Fernanda Ceciliato, Suzy Jardim, Diana Faria, Roberto Rodrigues, Ana Malta, Kalila Karim, dizendo essa galera toda, né? Talentos de Tatuí, grupo talentoso e inspirador. Meuzac Silvestre, que está viajando, achando que vocês estão proporcionando uma viagem interestelar com o som de vocês. O Tino Beach elogia a sutileza da pianista. Rosiane Souza diz que lindo, parabéns ao professor Tiago do cello, que tem um fã-clube, inclusive. Mari e Isabela Almeida, Jaqueline e Elizabeth falam também do entrosamento do Brasil Quintê, que é impressionante. A Soli Lemos fala do timbre maravilhoso da flauta e ainda completa dizendo que as flautistas brasileiras estão quebrando tudo e tão mesmo, né? A Letícia também recebe muitos elogios e eu fiquei sabendo hoje que ela é espala do grupo, né? Que é o cast quérrimo. O tema da Gaia Wilmer foi elogiadíssimo, especialmente porque eu percebi que ela distribuiu muito bem a tarefa, né? Tive essa impressão. Todo mundo rala a beça nessa música. Foi incrível. Elaine chamou o show de concerto de música erudita contemporânea. A Elaine é dos Compassesc, que é um grupo que toda semana assiste a gente pelo YouTube. E eu gosto, nesse momento, de lembrar que a gente tem 92 milhões de visualizações no nosso canal, o que é uma coisa maravilhosa para a música instrumental brasileira, né? Acho demais. Aí uma pergunta sobre as sálvias, Fábio. Foi um mergulho na música erudita essa sua composição? Porque parece que a gente está na Sala São Paulo ouvindo o quarteto de cordas tocando música moderna, né? Sim. A temática do Brasil Quintê, é sempre brasileira, as músicas, mas a gente é um grupo camerístico que admira muito essa música europeia, né? Sabe? Sim. E a Sálvia, na verdade, ela é uma música uma música serial, né? Mas que não tem como perceber isso, só eu sei disso, mas ela é baseada... mas tem uma que é baseada no tambor de crioula. Faz, Marina, aquele titum, pitum, né? Por exemplo, isso aqui é tambor de crioula. Ah, que né? Legal. E aí eu faço... Tem uma hora que eu faço isso aqui, ó. Então, são todas... tudo retirado do tambor de crioula e distribuído de uma maneira difusa, né?
E, então, a composição dá essa licença poética para a gente deixar as coisas difusas, mas é tudo baseado na temática brasileira. Mas e também tudo baseado em Schoenberg, Bartók, Béla Bartók, Stravinsky, que eu ouço muito e estudo muito esses compositores. Né? Que legal. E esse é o grande barato do grupo, né, na verdade. Sim. Justamente essa mistura entre o erudito e o popular, mas de um jeito contemporâneo e muito mais solto de muita coisa que eu já vi aqui. Eu descobri o termo mercadológico para isso, que é crossover, né? Maravilha. Recentemente, estou feliz, porque daí, que estilo que é? Eu falo crossover. Daí, crossover. Gênio. É todo mundo professor aqui? É um quinteto de professores? É porque tem muito aluno ali mandando, prof, mandando bem, nenené. Tá, aqui também tem aluno, né, pelo jeito. Bom, falando nisso, temos agora essa possibilidade de plateia participar. Então, se vocês se animarem, a gente vai dar uma luzinha suave e quem levantar a mão, eu vou até aí e pode fazer uma pergunta que não seja uma tese. Bem bonitinha. Pronto, o primeiro que levanta sempre tem prioridade, porque fica tímido, dança. Venham sempre preparados para isso, porque é muito legal esse momento. A gente está voltando a essa interatividade, crossover, está muito pop. Vamos lá. Você não vai pegar o microfone. Como é seu nome? Roberto. Qual é a sua pergunta? Eu queria perguntar se tem alguma influência do movimento armorial aí. E também essa música é bem cinematográfica. Ninguém usa essa música para trilha, não? Acho que dá para criar um filme a partir dessa... Fazer o inverso, né? Esse é um feedback que a gente sempre tem do público, que a nossa música é muito imagética, né? E você tocou nesse movimento, né? Capitania, um dos mentores é o Ariano Suassuna, né? Do movimento armorial. Essa música da Gaia traz muito. Eu acho que o movimento armorial ele foi um marco estético e também um marco de pensamento sobre a música brasileira, né? Então, hoje em dia, e tanto é que hoje em dia não tem como você não escapar disso, né? Se você faz um baião, alguma coisa nordestina, vai cair no que eles fizeram lá, né? Primeiro era uma orquestra armorial, depois virou quinteto armorial. E hoje eu estava falando com a Patrícia sobre isso. Se você estudar profundamente o movimento armorial, teve algumas cisões, todo movimento de pensamento, a hora que você reúne para pensar sobre algo, há cisões, há divergências, e teve essas divergências porque sobre isso, né, sobre o que é uma música nacional. Né? E isso eu falei para a Patrícia, eu já tenho uma vertente mais oswaldiana, né? Eu já sou mais antropofágico, né, nesse pensamento estético brasileiro, mas o movimento armorial está presente na minha vida. Agora, a Ari vai falar sobre... Porque a nossa cabeça artística... sabe, até a roupa que a gente veste, a capa do CD, as fotos que a gente tira, é tudo direção artística da Ari. E a Ari ela tem essa mentalidade aí que você falou mesmo. Ai, Fabinho. O meu sonho é colocar umas projeções. É muito legal você falar isso, porque... acho que não vai ter um próximo show aí lá por setembro, que eu já estou estudando aqui uma forma de colocar umas projeções, umas coisas diferentes. Porque eu também acho a música, sobretudo... Bom, tem muita coisa do Fábio, né? Quando ele traz para o Brasil, eu já vem na minha cabeça mil coisas. E, inclusive, a Divinare, não sei se vocês lembram lá, a segunda música, para mim é um universo assim, com elfos e fadas. É tudo crossover aqui, gente. Tudo crossover. Vai ter cinema, como é que chama isso? Projeção. Mais alguma pergunta? Alguém se anima? Senão eu já estou voltando para lá para deixar vocês ouvirem mais música. Aonde? Vamos lá, então. Curtinha, porque tem que voltar para o show. Vamos lá, correndo. Quem foi que levantou a mão? Boa, vamos lá. Pronto. Boa noite. Qual é seu nome? Liliane Reis. Eu gostaria de saber
Vocês começaram a estudar música com qual idade? Na infância? E se vocês foram para outro país tocar? A Spala, que a gente acha que é a caçula, mas ela é uma monstra, ela toca loucamente, já foi para todo mundo. É PhD, doutora. Oi, gente. De idade, eu comecei criança com 5 anos. Você com o Thiago com 8, 7, Fabinho, 14 e 5. E a gente, como grupo, para fora do Brasil, a gente foi para o Uruguai 2 vezes no Festival de Azalacade, numa cidade super lindinha, chamada Mercedes. Tem um festival muito bom de jazz e música popular, né? A gente foi 2 vezes para lá. E individualmente também, né, na nossa trajetória, a gente estudou, fez cursos fora, eu fiz nos Estados Unidos, a Mari foi para Paris, né, foi para a França. Não, mas igualmente maravilhoso. Muito bom. É isso, gente. Vocês seguem com o show e acompanhem a gente pelo YouTube Instrumental Sesc Brasil. E toda semana no sesctv.org.br tem um show novo. A gente grava não só o show, como também um documentário, que é o Passagem de Som, sobre cada grupo que vem aqui, cada artista que vem aqui. Então, assim, querendo saber de música instrumental brasileira, esse é o endereço. Muito obrigada pela presença de todos. Obrigada, gente. Está maravilhoso. Até já, já. Thank you.
Oi, pessoal. Mais uma aqui falando que está muito feliz. E a gente está chegando no final do nosso show. Exatamente. Tudo uma tática. Essa música que a gente acabou de tocar foi O Vento de Maio, composição do Lô Borges e do Márcio Borges. E a próxima música que a gente vai tocar e última é o Frevo do Egberto Gismonti. Mas antes disso, eu vou fazer uns agradecimentos. Deixa eu pegar minha colinha. A gente quer muito agradecer vocês que estão assistindo a gente, que estão aqui hoje. Muito obrigada pela presença, tanto o público quanto quem está assistindo online. É, a gente quer agradecer também o Sesc Consolação, o Instrumental Sesc Brasil, toda a equipe técnica, a Patrícia Palumbo, muito obrigada. A gente quer também fazer alguns agradecimentos sobre o nosso disco, né, a Zoom Music, que foi a distribuidora do nosso álbum. E a campanha do Catarse, né, para todo mundo que pôde contribuir, que sem essa campanha, provavelmente a gente não estaria aqui hoje lançando o disco. Faltou falar do som. Muito obrigado, Gustavo. Muito bom o som. Tá muito bom tocar aqui. E um agradecimento super especial para o Igor Nicolai, da Clementina Produções. Produção maravilhosa. Muito bom. E vou apresentar o grupo aqui. No piano, Mariana Rodrigues. Piano e composições. Na guitarra, composições e arranjos, Fábio Leal. Na flauta, Ariane Rodrigues. Eu, Letícia Andrade, no violino. E no cello, Thiago Faria. Obrigada de novo, gente. Vamos pro Frevo, do Egberto Gismonti, agora. Thank you.
Mesmo assim. A gente nem. Bom, a gente vai encerrar com o nosso Pop Hits, que é um Pop Hits do Brasil, Comitiva Esperança. Eu só queria dar a última palavra da noite, porque a Patrícia tocou numa coisa que é muito importante, que a gente está sempre falando aqui, que é ser professor, né? Que todo mundo aqui é professor mesmo, né? Vou falar uma coisa particular minha, que esse lugar, o Sesc Consolação, o Sesc Instrumental, quando eu comecei a tocar, a gente não tinha acesso à internet. Então, desde da Paulista, desde 1996, eu vinha toda semana de São Bernardo do Campo, uma hora e meia para ir, uma hora e meia para voltar de ônibus. E eu vinha toda semana, eu era o primeiro da fila lá no Sesc Consolação. Se tiver uma câmera da época, eu vou estar lá, sabe? Toda semana. Então, esse lugar foi uma escola para mim, foi uma baita de um aprendizado para quem está começando. Eu vi muita coisa acontecer aqui durante muitos anos. Ficava na filinha ali do Sesc Consolação. Então, esse lugar é... Eu sei que esse lugar, até hoje, é uma escola para muita gente. Para quem está começando a estudar, música, e para quem aprecia a música, é um lugar de muito aprendizado, né? Então, só essa palavra mesmo. Thank you.